Mano, que fofo. Mano, que fofo. É o Stitch, mostra o Stitch lá direito. Isso, olha essa escova. Eu pedi um burrito com salmão. Nem vem tanto salmão. Mas tudo bem. Eu não sei se algum criador de conteúdo tá me assistindo agora, mas eu queria dizer pra falar com vocês e contar como eu estive me sentindo esses dias em relação, tipo, à minha vida, sabe? Tinha muita coisa passando pela minha cabeça. E eu sei que isso é muito normal, sabe? Porque a gente pensa. É normal o ser humano pensar o dia inteiro. E chegou um momento que... não sei, eu me sentia muito exposta. Sendo que isso é normal quando você trabalha com a internet, sabe? E sabe quando você cansa de postar as coisas na internet e chega uma hora que você não quer mais postar nada? Então eu me senti muito assim. Não sei, eu tava com medo de, sei lá, algum dia vocês pararem de me assistir. E uma coisa que pega muito pra criador de conteúdo é que se a gente parar de postar, sei lá, por uma semana, vai dar muito ruim pra nossa audiência, sabe? Querendo ou não, a gente precisa de audiência porque a gente é criador de conteúdo. Só de você não ser muito presente nas redes sociais que nem as outras pessoas e influenciadores, isso faz você começar a se comparar. Eu tava passando muito por isso. Mas, em todo esse processo, leio o comentário de vocês, isso é do fundo do meu coração mesmo. Leio o comentário de vocês e algumas DMs que vocês me mandam, isso dá muita força. E eu não entendi antes, né? Antes de começar a postar na internet, não entendia, tipo, o pessoal falando, ai, vocês me dão muita força, mas realmente dão muita força. E faz você ter a vontade de continuar postando as coisas e fazer o que você gosta, sabe? Mas enfim, só queria desabafar e agradecer por todos os comentários sempre. E eles sempre me deram muita força pra continuar o que eu tô fazendo agora. Eu não sei se vocês viram no meu último vídeo, mas olha aqui. Muito fofinho, né? Aí atrás eu botei... ai, não dá pra ver. Mas eu botei um dos cartõezinhos que eu comprei lá no Sour. Que eu mostrei pra vocês no último vídeo. Muito bom. Eu não fiz nada de legal hoje, só fiquei fazendo as coisas que precisava. E agora são 5h40 da tarde.
eu vou lá pro, como sempre, pro coffee shop que abriu, um novo aqui na minha cidade. E eles têm um pãozinho muito bom. Gente, outra coisa, eu não sei o que tá acontecendo na minha pele, que tá nascendo coisas estranhas, do nada. Tipo, eu acordo e tem umas 5 bolinhas aqui. Isso aqui eu ia mostrar pra vocês mesmo, gente. Eu não sei o que tá acontecendo com a minha pele. Ah, e deixa eu mostrar a roupa de hoje. Eu tô com essa calça aqui. O tecido dela é muito fresquinho, sabe? Muito bom pra usar no verão. Aí eu usei essa camisa aqui. E esse casaco que parecia um corta-vento. E é isso. Gente, olha a vista da minha igreja. Bonito, né? Aí o outono vai chegar, aí ali vai ficar tudo laranjinha, meio marrom. Muito bonito. Mas agora também tá bonito. Isso parece muito bom. Olha como minha mesa tá. Vai ficar assim. Fofo, para.
Nossa senhora, que caro. Estou